Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no blog do Refrigerista. Eu me chamo Jânio Lacerda e hoje eu mostro a vocês um ar-condicionado que um cliente nos solicitou para ver esse ar-condicionado que ele estava não estava gelando como deveria. E aí eu vou mostrar para vocês qual que é o defeito desse ar-condicionado. Pessoal, esse ar-condicionado é um dual inverter. E o cliente nos solicitou na casa dele para ver esse ar. Ele está ventilando pouco. Esse ventilador, na verdade, ele trabalha como exaustor, tirando a temperatura de dentro para fora. Ele trabalha como exaustor. Então ele estava com essa hélice aqui girando lento assim, ó. Quando ele gira lento, esse exaustor, ele não tem a capacidade, ele não fica com 100% da capacidade de tirar toda a temperatura que é na serpentina para jogar para fora. Que o gás ele chega aqui, o quente, e ele tem que refrigerar aqui, tem que baixar sua temperatura aqui para voltar a fazer o ciclo. Quando esse exaustor aqui não consegue tirar essa temperatura do gás aqui, não consegue baixar a temperatura do gás aqui, ó, então ele não consegue fazer o ciclo como deveria. E o problema quando acontece isso aí está aqui nesse capacitor aqui, que eu vou mostrar para vocês aqui. Ele tem esse capacitor bem aqui, pessoal, ó. Esse capacitor é de 1,5 microfarad. E aí vocês trocam que o defeito está aqui, ó. É só trocar esse capacitor que o motor ventilador vai voltar a funcionar normalmente. E aí vocês solucionam de uma vez esse problema. Pessoal, nós vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se esse vídeo serviu para vocês, compartilhe com outras pessoas. Nos ajude a fortalecer esse canal. Um abraço a todos, que Deus abençoe. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.